Primeiro item da pauta em apreciação, pedido de inversão, item 26. Item 26, projeto de lei 3065, relator deputado Kim Kataguiri. Já tivemos pedido de vista do deputado Thiago Mitrô. Eu pergunto se o processo de discussão, deputado Kim, foi concluído. Foi concluído? Não, né? Então, nós vamos oferecer a palavra primeiro ao relator, deputado Kim Kataguiri, no processo de discussão, e vamos concluir o processo de discussão e vamos adiar o processo de votação. Com a palavra, Vossa Excelência. Presidente, é um projeto bastante simples na realidade, que basicamente isenta, né, esses órgãos que do terceiro setor que prestam serviço de saúde, de educação, de assistência social, muitas vezes em locais em que o Estado não chega, ou o Estado se omite e que tem um custo aí de cerca de R$ 30.000 para fazer publicação em diário oficial, né? Então, já são organizações que prestam serviço voluntário, né, sem lucro, sem renda própria, para atender, né, e para prestar serviço que deveria ser prestado, pelo menos teoricamente, pelo Estado. E exigir ainda essa burocracia, exigir ainda esse custo por parte dessas entidades, não me parece razoável, né? Mesmo porque boa parte dos nossos serviços de assistência social, de saúde, de educação, são prestados por essas entidades, né, de voluntários, por essas entidades sem fins lucrativos, entidades beneficentes, que são muitas delas referência até aqui no nosso país. Me vem agora à cabeça, né, o Hospital de Câncer de Barretos, que é uma instituição sem fins lucrativos que atende SUS e que é referência no tratamento de câncer para o país inteiro, para o próprio Sistema Único de Saúde, e outras entidades de educação e de assistência social que prestam um serviço igualmente relevante. Então, na minha avaliação, não justifica cobrar esse custo de publicação em diário oficial, que é uma obrigação que, na minha avaliação, para determinadas instituições sequer deveria existir. Então, esse é o meu ponto de defesa do projeto, presidente. Eu conversei agora aqui com o deputado Alexis Fontaine, né, a preocupação do Partido Novo é justamente restringir, né, o escopo, né, definir qual entidade tem o direito ou não a essa isenção, e ele sugeriu aqui, assim como o deputado Thiago Mitrô, que fosse limitado para OSCIPs. Se o Partido Novo concordar, eu posso protocolar uma complementação de voto, né, logo após essa reunião, limitando o relatório para as OSCIPs, e a gente já aprovaria hoje, né? Para mim não teria nenhum problema atender essa demanda do Partido Novo. Em cumprimento ao requerimento de inversão de pauta e às tratativas que o relator, deputado Kim Kataguiri, realizou para apreciação do item 26, PL 3065-19, devolvo a palavra ao relator, deputado Kim Kataguiri. Presidente, conversando aqui com o deputado Thiago Mitrô, né, a gente acordou de limitar essas entidades para aquelas que estão cadastradas no SEBAS, né? E assim o Partido Novo concorda com a continuação da votação. Em votação, parecer com complementação do voto do deputado Kim Kataguiri, aqueles que forem favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado, parabéns, devolvo a palavra à Vossa Excelência. Agradecer a todos os membros da comissão aí pelo apoio, deputado Daniel, deputado Rogério, deputado Alexis, deputado Thiago Mitrô, para a gente construir esse relatório. Com certeza vai ser benéfico para as entidades beneficentes e para todos aqueles que são atendidos por essas entidades filantrópicas. Item 40, projeto de lei 626/2021, do deputado Lucas Gonzales, que altera a lei número 2.213, de 24 de julho de 91, para dispor sobre a contratação de pessoas com deficiência. Com a palavra o relator, deputado Kim Kataguiri. Presidente, indo direto ao voto, o artigo 93 da Lei 8.203 de 1991 estabelece a obrigatoriedade de empresas com 100 ou mais empregados preencherem de 2% a 5% de seus cargos com beneficiários da Previdência Social reabilitados ou com pessoas com deficiência habilitadas. E o parágrafo 1º do referido artigo dispõe que a dispensa de pessoa com deficiência ou de beneficiário reabilitado da Previdência Social ao final de contrato por prazo determinado de mais de 90 dias e a dispensa imotivada em contrato por prazo indeterminado somente poderão ocorrer
após a contratação de outro trabalhador com deficiência ou beneficiário reabilitado da Previdência Social. A proposta em análise busca conceder prazos para que a empresa contrate um novo trabalhador com deficiência ou reabilitado, sem que se configure o descumprimento da cota no período entre o fim do contrato de um empregado e o início do contrato de outro. Os prazos são os seguintes: até 40 dias nas hipóteses de dispensa do empregado que se refere o mencionado do parágrafo 1º do artigo 93 e até 90 dias para o preenchimento de cargo vago em razão de pedido de demissão de pessoa com deficiência ou reabilitada. Trata-se de proposta evidentemente meritória, pois confere à empresa prazos razoáveis para o preenchimento de cargo vago nas hipóteses referidas, sem que fique sujeita a pagar elevados valores de multa e eventuais indenizações por não estar preenchendo a cota durante o breve período necessário à reorganização do seu quadro pessoal. Ressaltamos que a alteração proposta não causa prejuízo ao sistema de cotas para pessoas com deficiência ou reabilitadas pela Previdência Social, pois não afasta a obrigatoriedade de cumprimento da cota e não reduz sua base de cálculo nem os percentuais estabelecidos. Apenas confere à empresa prazos que atendem a critérios de razoabilidade. Somos, portanto, favoráveis à aprovação do projeto em análise e, por fim, observamos que, para adequação da técnica legislativa, cabe na CCJ corrigir a numeração do parágrafo a ser acrescentado no artigo 93, que deve ser o parágrafo 5º e não o parágrafo 4º, porque esse número já foi utilizado em dispositivo vetado na lei complementar, via lei complementar 95 de 1998, artigo 12, inciso 3º, alínea C. Ante o exposto, somos pela aprovação do projeto de lei 626 de 2021. Obrigado, deputado. Em discussão. Não havendo quem queira discuti-la, em votação. Aqueles que forem favoráveis, permaneçam como se encontram. Aprovado. Parabéns, deputado Kim Kataguiri. Devolvo a palavra à Vossa Excelência. Obrigado, presidente, pela condução, os pares pela aprovação e parabéns também ao autor do projeto, deputado Lucas Gonzalez. Não tem moral na rua, não tem moral no Congresso. Agora eu quero ver como é que você vai fazer para pegar uma relatoria de um projeto. Aprovado. Parabéns, deputado Kim Kataguiri. Seu futuro é desbravar, conquiste com as próprias mãos.